Eu quero ver com vocês, então. Olha só que fazendo nada. Faz logo. Não quero. Gente, olha aqui, eu vou começar. Peraí. Vamos começar, gente. Remédio? Tem que pôr remédio? Remédio na slime? A slime tá doente. Coca-Cola, mais boa. Coloca glitter. Não é glitter. Nossa, que feio esse slime está, hein? Mas que feio. Isso, é corante. Quer ver? Deixa eu fazer o corante, então. Ah, É assim, eu sou burra. é. Não é assim. Eu escolho. Eu quero o vermelho. Ah! Vamos misturar nós dois. Ficou bem, nossa. Olha o clique, galera. Né, vocês só falam fazer slime. Galera, vou fazer aqui um clique. Né, vocês só falam fazer slime. Finge que tá dormindo. E galera, fala tchau, Helena. A gente vídeo foi rapidinho. Tchau! Você colocou a língua no celular. Deixa eu acabar o vídeo, né, doida? Tchau.